parou, disparou. Tem jeito não, é ela mesmo, tá na cara. Todo dia tem gente pulando, é pro lado dela. Não tem jeito, pois é ela que o povo quer. O trabalho continua e pode botar fé. É garantido, tá na cara a mudança. Todo mundo tá sabendo, ela é de confiança. E não tem jeito, pois é ela que o povo quer. O trabalho continua e pode botar fé. E parará. Esse voto não é verdade, esse voto na paz é muito importante para o Acaraú. Nós ganharmos essa eleição, porque nós vamos se libertar. Então, 40 meses! 40 meses! 40 meses! E até uma oportunidade! Repertório novo! Tem gente pulando, é pro lado dela. Não tem jeito, pois é ela que o povo quer. O trabalho continua e pode botar fé. É garantido, tá na cara a mudança. Todo mundo tá sabendo, ela é de confiança. E não tem jeito, pois é ela que o povo quer. O trabalho continua e pode botar fé. E parará. Ninguém me intimida, não.